Dói Celeste, pá. Hello, ladies and gentlemen, pá. We are the Struggleman from Portugal, pá. And we came a thousands and thousands of kilometers, pá, just to support Senator Barack Obama, pá, in this very important election you're gonna have here in your country this year, pá. Because this election, pá, will have consequences, pá, all over the world, pá. Because this last president here of America, pá, done very bad to the world, pá, so we came all the way from Portugal, small, but very beautiful country, just to sing for you. Dói Celeste! Portugal is always all about now. Portugal is always all about now. Portugal is always, always all about now. We came a long way, pa, to this beautiful country of yours. We don't want any problems, pa. We just want you to see that we concern too about what's happening here, pa. Because it's important, it's very important what's gonna happen, pa. The world is in a very critical period, pa. And the world now is a village, pa. We are all brothers in the same village, and we all have the same problems, pa. Because of little children like this, that things have to change, pa. Because if things don't change, what will be the future for the little children, pa? In what world will they grow up, pa? It's a problem, pa. Dá-lhe mais bocadinho, Felécio. Portugal is always our Obama. Portugal is always our Obama. Portugal is always our So thank you for your attention, pa. Thank you very much, pa. Thank you very much, pa. Thank you very much, pa. Thank you, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Very kind. Very beautiful girls. Very kind. I can see nothing, but it's beautiful girls. Estás cansado, mas olha lá, Felécio, pá, esta luta rendeu. Não rendeu, pá, já não vi a luta desta lá com tal dinheiro. É, pá, cheira lá, dá um cheiro de dólar. É, pá, devolve o cheirinho disto. Olha lá, pá, agora temos é que ver onde é que é a sede de campanha do Obama para lá entregar, pá. Ó, pá, Felécio, pá, mas tu estás a brincar comigo. Tu achas que eu alguma vez vou dar este dinheiro para o Obama, pá? Este dinheiro é para nós, Felécio, pá, também precisamos, pá. Oh, Neto, isso não é nada, é ético, pá. Étnico, pá, étnico é ele que é preto, pá. Pega, mas é no dinheiro e vamos ali à Gucci, pá, que eu tenho ali os sapatinhos de pelo de crocodilo que vi ontem, pá, que pá, eu quero são muito bonitos, pá, será que há 40 também, pá? Há de certeza, pá, aqui há tudo é à América. Também quero ir à Armani ali, pá.